Israel. Quédate, quédate ahora. Yo creo que si yo hago freestyle. Yo me lo pego a Waze. Yo creo que va a freestyle. Oh, cabre, esta vez no. ¿Cuál? No, no te digo tú. Te la veo muy divertida, chico. No, no sé si es que van a comentar. No, no, no. No, no, no. No, no, no. ¿Se puede pescar? Se pode usar o que for do jogo. Ele gosta de PSD. Esse jogo que tem um acessório, Minecraft. Pode usar tudo. Temos lá. Mandando um salve pra vocês. Ajuda. Aqui eu não aprendi muito, se foi dois metros. Era que eu bater de verdade, era construir. Eu não perdi, por que tem mais meta de um aqui? Ele não para de tocar! Oxi, você não sabe caramba! Ah, não! Ô, meu filho, agora! Oxi, não sabe caramba! Pronto, galera, perdi. Agora você pode comentar o que quiser à vontade. Eu quero, vocês querem que eu jogue mais isso. Se você só deixa o link abaixo, que eu fico gravando vocês. Então, um salve pra vocês, galera. E daqui foi esse vídeo. Então, tchau!